E aí, pessoal? Beleza? Vamos aqui para mais um bate-papo com Cadum. Hoje nós vamos falar de Jogo das Estrelas. Boa tarde, Cadum. Tudo bem com você? Como é que você está? Boa tarde, Juliano. Tudo bem? Prazerzaço estar de novo aqui conversando com você e falar do Jogo das Estrelas do NBB, que acontece nessa semana, ansiedade total. Isso, Jogo das Estrelas da NBB, galera, porque a gente vai falar da NBB. E eu fiz um vídeo com o Cadum explicando sobre a NBB também. E vai vir essa semana por aí. Então, mas vocês vão ver primeiro esse Jogo das Estrelas, porque vai ser nessa sexta agora, dia 19, e no sábado, dia 20. Vão ser o final de semana do Jogo das Estrelas aí. E o Cadum vai explicar pra gente por que do Jogo das Estrelas. Eu tava batendo um bate-papo aqui com ele antes, e ele tava me explicando tudo, e eu fiquei muito animado com algumas coisas que eu não sabia. Cadum, queria que você falasse de forma geral como vai ser o jogo. Você falou também a respeito das pessoas poderem ajudar, desse cunho social do Jogo das Estrelas, porque muitos podem virar e falar assim, Jogo das Estrelas agora, pra quê e tal, mas vai ser importante para arrecadar e ajudar muita gente. Faz um apanhado geral aí pra gente, como vai funcionar, depois a gente entra nos pormenores, amigão. Legal. Bom, eu acho que você foi em cima do ponto aí de ser um momento especial do esporte, da vida do brasileiro e do mundo. Então, esse Jogo das Estrelas, além de tentar trazer um pouco de entretenimento para o pessoal que está em casa, né, relacionado ao basquete, tem também um lado social de ajudar as famílias vítimas da Covid que estão passando já nesse mais de um ano de pandemia no Brasil. Então, é uma parceria da Liga Nacional de Basquete e Associação de Atletas Profissionais de Basquete fizeram desse jogo uma festa no sentido de arrecadar ajudas para o pessoal que vai estar ao lado social de ajudar as pessoas, as famílias vítimas dessa Covid, dessa doença. Então, durante o jogo, vários engajamentos que vão acontecer durante a semana, no final de semana, no sábado, na sexta e no sábado, das pessoas que estiverem assistindo poder ajudar de alguma forma. Eu acho que esse lado social é um lado bem legal também. Sem dúvida, Cadum, com certeza é. Isso empolga as pessoas ainda mais para ver. Cadum, na sexta-feira vai ser o torneio de habilidades, enterradas e três pontos, e no sábado, o jogo. Uhum. Explica aí pra gente como é que vão ser, por exemplo, nós tivemos agora há pouco o torneio das estrelas na NBA. O formato é o mesmo na NBA. Nesse ano eles fizeram tudo no domingo. Geralmente não é assim, é uma semana inteira. Eles pegam desde quinta-feira, vai até no domingo, né? Mas aqui vai ser sexta e sábado. Cadum, explica pra gente primeiro o jogo, o torneio de habilidades, três pontos. Tá. Como vai ser? Explica isso pra gente aí. E quem são os que vão participar, favoritos, na sua opinião? Bom, os torneios acontecem na sexta-feira à noite, né, a partir das 8 horas, transmissão da ESPN. E o torneio de habilidade, os três torneios seguem exatamente o formato da NBA. Então, o torneio de habilidades, aquele torneio com aqueles obstáculos, o jogador sai batendo, são 8 jogadores, sai um contra um contra outro para ver quem é o vencedor, faz zigue-zague, faz um passe na tabela, no alvo, né? Volta do lado de cá, faz a bandeja, vai para o outro lado, e quem meter a primeira bola de 3, classifica e vai para a próxima fase. É, já de algum tempo, assim como a NBA e por conta do basquete mundial, esse torneio de habilidades está sendo também misturado com pivôs. Antigamente falava assim, habilidade manda o armador. Não, agora tem, já há algum tempo, misturado com pivôs. O último campeão é um pivô, é o Lucas Dias de Franca. Os jogadores que foram campeões dos torneios voltam para defender seu título. Então o Lucas Dias é o campeão, atual campeão. Ele vai estar duelando, ainda não sabemos os confrontos, mas os jogadores que vão participar: o Jäger do Brasil, americano; o Parodi, armador uruguaio da equipe do Minas; o Crescense, armador americano-brasileiro do Cerrado; o Felipe do Fortaleza Basquete Cearense; o Wesley, pivô do Mogi; o Mateuzinho, do Flamengo, emprestado para o Pato Basquete; e o Jimmy, lateral do Paulistano. Então esses 8 jogadores são os que vão brigar pelo título do torneio de habilidades. Depois a gente tem... Pode falar. Então,
só uma observação. Então, a gente falou no outro vídeo que a gente falou da NBB, time tá NBA, mas eu acho que esse torneio de habilidades podia dar uma melhorada. Porque, poxa, o Cadu eu achei muito fraco, cara. E bater, eu achei muito fraco. Eu acho que podia ter outras situações que avaliariam melhor a habilidade deles. Eu sei que fica dinâmico, assim, é bem rápido. Eu acho que tem que continuar um contra o outro. Mas tinha que colocar algumas coisas um pouco mais difíceis. Isso, ao meu ver, assim, uma observação. Em cima do torneio da própria NBA. Não tô nem criticando a NBB, não. Da NBA mesmo. Eu acho que é uma tendência, viu, Juliano, da NBA, primeira NBA e a NBB depois, começarem a corrigir isso aí, vai dando mais dinamismo para as disputas, né? Já aconteceu isso no torneio de enterrados esse ano, diminui o número de jogadores, para tentar dar mais dinamismo para uma, teoricamente, uma festa e um produto que é bem aceitável e tem que se vender esse produto. Então, eu acho que é uma tendência, realmente. Eu acho que esse torneio de habilidades também pode ser melhorado, assim, e sim, vai ser ao longo do tempo, vai acabar acontecendo. Mas agora, no momento, e daí você sempre pede para eu dar um favorito, né? Eu acho bem difícil aqui. Esse aqui eu vou no chute, tá? Claro. Esse aqui eu vou no chute. Eu vou falar. Eu vou chutar o Crescenzi do Cerrado. Crescenzi que já jogou pelo Flamengo. Acho que é um cara rápido, um cara que tem um arremesso arrumado. Acho que pode ser uma surpresa aí. Vou de surpresa, vou do Crescenzi. Boa, o Cadu gosta de apostar também, assim, da surpresa. E os outros dois torneios, mesmos moldes, né? Porque esse ano foi no intervalo o torneio de enterrados. E aqui não vai ter, o que eu acho até mais legal, e o torneio de três pontos, que ao meu ver é o mais legal dos três. Pra mim também. E quem pra você é o favorito no de enterrado? É muito difícil também, né? Mas eu sei que você gosta, né, cara? Você gosta de dar o favorito. Dá o seu favorito aí no de enterrados e no de três pontos. Bom, de enterrada, o campeão é o Mogi, que jogava no Botafogo na última edição, em 2019. Hoje ele joga na equipe de Mogi das Cruzes. Ele vai defender o título contra o Túlio da Silva, do Caxias, Lucas Cauê, do Corinthians, Edu Marília, de Franca, o Mike, do Paulistano, o Alex Dora, do Cerrado, e o Renan, do São Paulo. E aqui são sete participantes, o Mogi já está direto na semifinal, os outros seis fazem um contra um para sair três, e daí faz junta com o Mogi depois para ver quem que vai para a final. Então, eu vou de Lucas Cauê, do Corinthians, até porque está vivo na minha memória o jogo que ele fez ontem contra a equipe do Minas, duas enterradas, ele salta bem, de repente pode ser um menino que pode surpreender aí. Boa, esse não é enterrado. E vamos de três pontos. Também são oito esses três pontos, é só cobra criada, viu? O campeão é o Felipe Vezaro, que hoje está na Unifacisa. Ele vai ser desafiado pelo Rafael Hetzheimer, pelo Chamel, pelo Ricardo Fischer, Ricardo Fischer, Corinthians, Alexei Borges, do Bauru, o Gabriel Campos, do Pinheiros, o Shaq Johnson, do Minas, e o Frierson, o americano do Campo Mourão. Então aí são oito, e daí vai daquele sistema, quem vai metendo mais para essa parte, para a última fase, igualzinho da NBA. Aqui eu vou de... Eu vou dois que eu vou escolher favoritos. Eu vou de Ricardo Fischer e Rafael Hetzheimer, e acho que o Ricardo Fischer leva no final. E o Ricardo Fischer, que tem o irmão Fernando Fischer, que já ganhou duas vezes esse torneio de três pontos lá anos atrás. Então eu vou de... Meu favorito é Ricardo Fischer. Aqueles palpites pra gente chegar na segunda-feira e falar: nossa senhora, o Cadu errou todos. Mas faz parte, Cadu, isso é muito bom. É isso aí, você fala: ô Cadu, posso te colocar numa roubada? Ou não? Opa, bora. Bora. A primeira não é roubada, não. O Cadu, jogador, ele disputaria qual ou quais desses torneios aí? O de habilidade, três pontos, ou de enterrado? Eu já disputei, acho que eu disputaria de três pontos hoje, né? Já disputei torneio de habilidades pela seleção, uma vez num torneio que a seleção fez na França, já disputei torneio de três pontos
aqui no Brasil. Eu acho que o que mais me atrairia hoje seria o de 3 pontos. Fala assim, qual você quer fazer? Guardados as proporções de idade, saúde, mais os 3 pontos, para mim, além de eu gostar muito, eu acho que eu teria mais condições assim de fazer. Não, mas eu tô falando um papel razoável. O Cadu no auge dele, o Cadu mesmo, no auge dele jogando. Cadu agora é bem arrombado. É. Daquela seleção lá de 87, campeã em Indianápolis, né? Aquele time maravilhoso que me fez amar o basquete naquele jogo ali, vocês, muito obrigado. Quem ganharia o torneio de 3 pontos? O Marcel ou o Oscar? Ou o Cadu? Eu acho que desses 3 eu ficava em terceiro, né? Eu acho que os dois têm arremesso encaixado, assim, encaixado que eu digo é pegar a bola do carrinho e arremessar, sem cara dando tapa do lado, no volume. Os dois são muito fortes. Difícil dar um favorito aqui, mas eu acho que o Oscar, talvez, assim, pela experiência, já ter participado de muitos, eu acho que. Acho que o Oscar. Mas vou receber críticas, tanto dele como do Marcel, mas não tem problema não. Pô, mas eu falei antes, eu posso te colocar na roubada, você fala comigo, não, não me coloca não, eu não falava nada, isso não foi. Eu devia ter me colocado eu como primeiro, né, porque daí o vai reclamar, Oscar e Marcelo reclamam que eu vou ser primeiro, não, mas é, bom, vamos nessa ordem. Eu tentei te ajudar, que eu falei, ô Cadum, porque eu sou favorito, seria o Oscar e o Marcelo mesmo, os dois estavam muito de 3, né. Mas se você fala que é você, eu ia contigo. Eu falo, não, também obrigado, acho. Obrigado. Então, beleza. Cadu, agora explica pro pessoal aí como vai ser o jogo no sábado, qual é a dinâmica e quem são os favoritos para você, quem você acha que vai ficar, vai disputar o terceiro. Explica pro pessoal, porque, galera, presta atenção, que incrível vai ser esse jogo. Bacana, a liga está mudando o formato de disputa. A disputa vinha sendo sempre nos últimos 9 anos NBB Brasil contra NBB Mundo, né, os estrangeiros que jogam na liga. Esse ano o formato é diferente. Nós teremos 4 times, 2 NBB Brasil, 1 NBB Mundo e 1 NBB Novas Estrelas. A liga escolheu um capitão para cada equipe. Então NBB Brasil com Alex Garcia, NBB Brasil com Marquinhos, o Flamengo, NBB Mundo com Chamel e NBB Novas Estrelas com Jorginho. Esses 4 jogadores escolheram o seu time, draftaram os seus jogadores depois de uma eleição com técnicos, assistentes, jogadores, personagens do basquete, imprensa, que escolheram 9 jogadores de cada categoria, no Brasil 18 jogadores, e esses capitães draftaram 7, cada um draftou 7 para a sua equipe. Então, cada equipe vão ter capitão e mais 7, e o formato vai ser assim, vai ser um jogo completo, 4 quartos e 10 minutos. No primeiro quarto da partida, nos primeiros 10 minutos, joga NBB Brasil Alex Garcia, NBB Brasil Marquinhos. No segundo quarto, e tem seu vencedor, claro. No segundo quarto, NBB Mundo do Chamel e NBB Novas Estrelas do Jorginho. Os perdedores desse primeiro e segundo quarto jogam o terceiro quarto pela disputa do terceiro e quarto lugar do Jogo das Estrelas. E os vencedores do primeiro e segundo quarto jogam a final no quarto quarto para decidir o Jogo das Estrelas. Então é um negócio bem bacana e os jogadores, claro, como o próprio nome diz, são estrelas, os times estão muito legais, recheados de grandes jogadores. Para te falar bem a verdade, é bem difícil dizer qual time está melhor. Como o jogo é só de 10 minutos, né? Cada jogo é 10 minutos, não tem muito tempo para o time se acertar, falar, não, vamos corrigir isso, vamos começar o terceiro quarto de outra forma, tem que se acertar dentro dos 10 minutos. Então, ansiedade monstra para ver esse jogo nesse formato muito, muito legal. Cara, esse formato é incrível. Aí, olha só, um elogio fantástico. Poxa, a NBA podia copiar esse formato da NBB, porque assim, os Jogos das Estrelas são meio arrastados, mesmo eles tenham mudado. O ano passado o bicho pegou mais, né? Mas se eles fizessem algo parecido aí, cada quarto realmente valer, porque vale. Mas não vale tanto. Agora aqui na NBB vai valer muito. Eu fiquei muito. Se você faz na NBA, sei lá, por divisão, 2 divisões do lado oeste, 2 do lado leste, nesse formato, nossa, você já pensou? Isso é uma coisa sensacional. Então, aí você pega o time dos estrangeiros, pô, ia ser um time máximo. Bicho. De estrangeiros, né? Não é? E olha, nossa, se fizer isso.
pegava os jogadores mais jovens, fizessem da mesma maneira. Pegasse ali, mesmo formar. Meu Deus, que é isso! Parabéns, pessoal do NBB. Foi incrível. O pessoal da NBA vai vir copiar vocês aqui. Acho que vem sim. É, não, tem que copiar o que dá certo, e vai dar certo essa daí. Cadum, cara, muito obrigado, você explicou muito bem. Tenho certeza que o pessoal já tá aí no hype. Caraca, doido para chegar no sábado, e vocês vão estar assistindo esse meu vídeo aqui na sexta-feira à noite. E aí vamos, me ajuda a divulgar, vamos colocar, vamos para as pessoas entenderem como vai funcionar também. O Cadu, pois é, sexta-feira às 8, sexta-feira às 8. É, sexta-feira às 8, na ESPN, e no sábado eu tô na Cultura às 4 da tarde, transmissão do jogo ao vivo. Boa, então é isso aí, pessoal. Vamos acompanhar o Cadum, vamos prestigiar lá. Cadum, pera, você é um cara incrível, faz um trabalho social também maravilhoso. Sigam o Cadum no Instagram dele também, porque eu acho que quando as coisas são bem feitas e a gente pode ajudar as pessoas, a gente promoveu o bem, estimula as outras pessoas também a fazer o bem. É diferente. E isso é muito importante. Cadum, sou muito seu fã. Mesmo. Você é um cara, assim, um ser humano incrível. Vou te conhecer pessoalmente ainda. E tenho certeza disso. E te agradecer por mais uma vez aqui. E o convite sempre está aí. Sei que a gente nós vamos fazer outros vídeos mais para frente. Legal demais, Juliano. Foi um prazer participar e falar desse jogo das estrelas que acontece agora no sexto de sábado. Muito legal e, como eu disse, muita ansiedade para ver o que vai acontecer. E estaremos ligados aí. Obrigado mais uma vez pelo convite de estar aqui conversando com vocês sobre basquete. Obrigado, Cadum. Pessoal, ó, curta, compartilhe. Vamos divulgar o máximo de esporte possível para o máximo de pessoas. Grande beijo a todos. Valeu!